Quer ser feliz um dia? Você tem que ser feliz hoje. Amanhã você não tem como ser. Porque você não sabe se você tem um amanhã. Você dorme hoje e ninguém te garante que você vai acordar amanhã. Mas a felicidade ela não é um ponto futuro, ela é um ponto presente, é o hoje. Mas o mundo não te impõe a condição de você ser feliz todo dia. Porque tem dia que você acorda triste. Semana passada teve um dia que eu acordei triste, tá tudo certo. Eu não posso é me entregar a isso. O dinheiro não compra felicidade? Não, ele não te garante. O dinheiro compra uma casa, mas não te garante que você vai ter um lar. Ele te compra um colchão, mas ele não garante que você vai dormir. O dinheiro te compra uma joia cara, mas ele não te dá uma aliança verdadeira.